Whoa. Oh. Hey, what do you say we have some champagne, huh, baby? Huh? Okay. Bom, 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 bom. Hey, there's a tape recorder here. See what's on it. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Linda? Moça do corpo dourado. Ele? Linda? Do corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda.